A paz de nosso Senhor Jesus Cristo. Meus irmãos, estou fazendo esse vídeo aqui, ele vai ser mais curto, do ancião Silvano Duarte. Sabe aquele vídeo que ele diz que é bom e prazeroso pregar bênçãos terrenas, porque muitos se alegram com isto? Ó, falei exatamente a frase dele, tá? Bom, alguns CCBanos entraram no canal porque o vídeo estava curto, dizendo, não é mentira, ele está enganando, né? Ele estava querendo dizer, é bom pregar, mas nós pregamos é doutrina, né? O bom mesmo é palavra de doutrina, né? Mentira, né? Essas pessoas falam essas coisas, eles mentem, né? E não estão nem aí, o importante é defender a CCB. Primeiro que eles não assistiram o vídeo, e eu vou colocar agora. Eu estou colocando aquele trecho, só que agora um pouco mais amplo, mais aberto, tanto de início quanto de final. E por que eu coloquei o vídeo mais curto? Como eu já tinha dito, eu fiz 11 cortes, 11 trechos para falar de vários pontos diferentes da pregação dele, ok? Então por isso que tá curto, porque tá colado com o assunto que eu queria falar, e eu não queria soltar naquele vídeo, eu quero fazer um vídeo próprio para aquilo, mas agora eu vou soltar um pouco que é para vocês verem, e eu vou falar por quê. Porque antes dele falar essa frase tão emblemática, onde expõe a hipocrisia da congregação cristã no Brasil, né, ele fala que Deus fará justiça com os ímpios aqui na terra, né? Aquele velho discurso da CCB nas pregações que fazem com que eles se sentem melhores e superiores e protegidos por Deus, de que Deus fará justiça com seus inimigos. Uma mentira pura, né? Porque Cristo mesmo falou, ainda que tenha joio no vosso meio, não arranque, porque o dia do juízo é só no final, não é agora. Ninguém vai ser castigado agora. Não existe esse castigo de Deus vai abrir sepultura, de que Deus vai pôr a mão, de que Deus vai pesar a mão. Isso é tudo mentira. Tudo pregações enganosas da CCB que eles usam para pressionar o próprio povo, para colocar medo nas pessoas. E assim eles impõem um respeito no ministério, porque lá você não pode sequer criticar o ministério. É um absurdo. Até Jesus Cristo foi criticado, né? Então, agora a gente vai acabar com essa celeuma e essa conversa fiada dos CCBanos que não tem coragem de admitir as bobagens que eles falam. Quando você não tem coragem, você só aumenta o troço. Você só piora, né? Você cutuca e acaba subindo mais o odor, né? Porque eu tô tendo que refazer o vídeo e mostrar novamente e mostrar ainda com mais embasamento a asneira que o ancião Silvano Duarte falou. Asneira no ponto de vista da congregação, porque a CCB criou uma ideia de que não pode ter televisão, porque a televisão era do diabo, né? Inclusive eu mostrei no vídeo anterior a esse, dois ensinamentos dos tópicos, né? Aqueles santos tópicos que Deus desce no Braz para revelar a eles, né? Deus nos fez saber, né? E aí não fez saber nada, né? Absolutamente nada, porque agora eles estão aqui, ó. Sabe o que é isso aqui? Televisão. Olha onde eles estão. O nome disso aqui, ó, é televisão. Aparelho que reproduz imagem e som. O seu celular reproduz imagem e som. Ele tem uma televisão. Tá? Então, vamos soltar o áudio, o vídeo, que agora você vai ouvi-lo e vê-lo, exatamente como ele é, ouvir e vê-lo. Tá? Então eu vou mostrar para vocês que não tem alteração nenhuma, porque eu não tenho coragem de criar um pretexto, né? Como insinua o CCBano, como a CCB cansa de fazer. A CCB sim, ela cansa de fazer isso. Pega versos isolados, arranca do texto e cria um pretexto, né? A letra mata e outras bobagens mais, pecado de morte, como o ancião Marsola já voltou aí dizendo, não era bem isso. Ele só não falou, a gente fez merda, né? Porque não era bem isso, tá? E condenamos muitas almas, né? Então eu vou soltar o vídeo aqui, ó. E prazeroso pregar benções terrenas, porque muitos se alegram com isto. Nem tenha invejas dos que obram a iniquidade, porque cedo serão ceifados como a erva e murcharão como a verdura. Mas você habitará nos tabernáculos eternos. Irmão, é bom e prazeroso. Tá vendo aí?
o que ele fala antes, né? Que Deus vai ceifá-lo antes da hora, não tem nada a ver com o discurso, tá? Ele tá falando aquilo ali, uma palavra mais dura, né? E dura, mas na verdade uma heresia, porque ele tá pegando textos, aliás, ele tá pregando aqui, ó, quer ver? Salmos 70 e pouco, é porque está na frente a faixa vermelha, é Salmos 70 e pouco, ele está usando textos da lei. Na lei a justiça era imediata, a justiça era naquele momento, porque a obra era material. Era sobre isso que eu ia falar no outro vídeo, tá? Mas não tem nada a ver com a alegação dos CCBanos de que a gente talvez distorceu a coisa, né? Vamos ver agora o resto. Pregar benções terrenas, porque muitos se alegram com isto, mas o que Deus manda hoje na palavra como pregação é vida eterna. Quem quer se salvar, irmão? Tem nada de palavra de doutrina, meu querido, que vocês inventam essa mentira. Esse culto, que aliás, eu ia até fazer um vídeo sobre isso, ele começa a falar de salvação e de Jesus Cristo o tempo inteiro, coisa que nunca fizeram. Sabe o que isso significa? Estão assistindo os nossos vídeos. Estão assistindo os meus vídeos. A gente fala para eles não pregam Jesus Cristo, eles não falam de Jesus Cristo. E aqui ele está falando, é bom, ele fala até com entusiasmo, é bom e prazeroso pregar bênçãos terrenas, porque muitos se alegram com isso. Ele se entrega sem querer. Mas vamos pregar salvação, a salvação em Jesus Cristo, coisa que nunca fizeram. Mas isso não importa o que ele está pregando agora. Isso não importa que ele está falando de salvação agora. O que importa é que ele deixou escapar que eles têm prazer em pregar bênçãos terrenas. O que ele falou depois não anula o prazer e a confissão que ele acabou de fazer. Isso aqui é uma confissão. É bom e prazeroso pregar bênçãos terrenas, porque muitos se alegram com isso. Ou seja, ele acondiciona esse prazer pelo fato das pessoas se agradarem disso, e por isso é prazeroso, porque afinal de contas, isso rende glória para ele. Isso rende a fama. Essas pessoas aqui, ó, pregam por vanglória, como o apóstolo Paulo deixou escrito. Isso significa que isso aqui será pesado no juízo para estes homens. Não pregam a verdade, porque no dia em que pregar a verdade, eles vão ter que começar a repreender os próprios anciões mais velhos do Brás. Mas eles não têm coragem. É bom e prazeroso pregar benções terrenas, porque muitos se alegram com isto. Irmão, é bom e prazeroso pregar benções terrenas, porque muitos se alegram com isto. Bom, vocês viram aí, pessoal? Lamentável, né? Agora isso acaba com a conversa fiada dos CCBanos, né? Em vir dizer que a gente mudou... houve uma alteração grave ali que mudou tudo. Não mudou nada. Absolutamente nada. Eles pregam sim, bênçãos terrenas, porque esse é o evangelho da CCB. Os novos de convertido, pode pôr de 20 anos para cá, 30 anos para cá, eles foram convertidos nesses discursos, ou seja, buscando vida próspera. Eles não foram convertidos no evangelho de Jesus Cristo. Você que está aí, meu amigo, sinto muito. Você não está seguindo Cristo, você está seguindo a CCB com as suas falsas profecias. Ok? Deus abençoe, fiquem todos na paz gloriosa de Jesus Cristo. É bom e prazeroso pregar benções terrenas, porque muitos se alegram com isto. Irmão, é bom e prazeroso pregar benções terrenas, porque muitos se alegram com isto. É bom e prazeroso pregar benções terrenas, porque muitos se alegram com isto. Irmão, é bom e prazeroso pregar benções terrenas, porque muitos se alegram com isto. É bom e prazeroso pregar benções terrenas, porque muitos se alegram com isto. Irmão, é bom e prazeroso pregar benções terrenas, porque muitos se alegram com isto.